In Brazil, extending water services in rural areas is a challenge, as in much of the rest of the region. An innovative aggregation model has emerged in Ceará State to support communities in doing so. E a gente sabe que o sistema de água dessa região sempre foi problemático. Então a gente se preocupa porque tem muitos reclames da população por a falta de água, também não a água não ter qualidade para o consumo humano. In 1996, the Integrated Rural Sanitation System, or SISAR, which is a non-governmental organization, was created by the state water company CAGECE. Today, SISAR supports water boards in 150 locations for almost 90,000 inhabitants. The purpose was to provide access to previously unreached places and establish standards of performance, equity, and economic efficiency. Seus objetivos. Que é a excelência na qualidade da prestação de serviço, mesmo em comunidade rural. CISAR supports the entire water supply process and all associated functions, administrative, financial and maintenance. CISAR shares activities with the local water associations. Ela faz sua gestão através de bacias hidrográficas. Então, baseado nessa estrutura, nós fomos discutir o planejamento de se construir obras em todo o estado do Ceará, nós fazermos a distribuição dos futuros CISARs. The creation of CISAR Ceará, an organization based on community associations, required an intense bottom-up participatory process, since every family had to agree before the association would join. Então, se a gente vem tentando conseguir uma parceria hoje com o CISAR para que realmente a gente tenha essa melhoria da água, para que a gente ofereça água de qualidade para as famílias que aqui moram. Eu entro tudo, gente, tudo valia. Aí, ó, uma beleza. Toma um banho bom, não? E um dos principais pontos fortes da capacitação era você dizer para eles, olha, vocês vão fazer parte de uma gestão compartilhada, CISAR e sua comunidade local, onde vocês são sócio e gestores do CISAR. Daily operations are carried out by a volunteer resident who is also part of the local association. Tô aqui desde do começo, está com 17 anos, né? Sempre convivendo com o CISAR, sou conselheiro, trabalho bastante voluntário na comunidade, né? E dentro da maneira possível estou aqui para ajudar, né? Desde que onde me chamar, eu tô à disposição, né? A big lesson from the experience is that citizen engagement and clear accountability improve community support and system sustainability. E uma das coisas também que eu acho que contribui muito para essa questão da qualidade é a questão da transparência do serviço. Certo? Você mostrar para a comunidade o que é que está sendo feito, por que, ou às vezes por que é que não é feito. A comunidade vai se empoderar para poder gerenciar esse sistema. Que ela vai participar da gestão do sistema e que ela vai compreender que o sistema de abastecimento d'água ele é público, coletivo. O mais precioso que tem na vida é a água. Se a gente oferecer uma água de qualidade para eles, já é um motivo para que eles realmente tenham condição e coragem de continuar a vidinha deles no sertão, que é bem melhor do que ir para a cidade. A grande, acho que, sacada, né, desse processo todo é essa integração, né, essa parceria CISAR, comunidade, prefeitura municipal, para que esse modelo dá certo. Hoje, quase que 100% dos municípios do Ceará, eles estão apoiando e divulgando e passaram a ser mais um parceiro nesta nossa luta de consolidação.